merda de todo mundo. Deixa o sub, chat. Para o zerinho 1 aí, ó. A dedonha é vocês. Ah, então agora. Dois! Começa o normal! Vai. A dedonha, não, a dedonha. É você, vai você. Não, é normal, é normal. Não, é normal. Vai, 0, 1, 2, vai. E aí? Bora! Bora! Meu Brasil! Ó, é melhor ir pela esquerda. Sim. Não! Nem fuder. Tá melhor posicionado. Mas a cabeça tá aqui? Vou passar pra cá. Pera aí. Ó. Não, Anderson, sem essa graça, já perdeu a graça. Sem essa puta. Aqui. É. Aqui. Eu vou assim, eu não vou botar o dedo não, porque se morder, morde aqui assim. Tá. Dá a mão. Pelozinho. Na moralzinha. Na moralzinha, baixa. Vai baixando. Vai baixando. Vai baixando. Gostou? Ah, ó, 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 ó. Não se faz. Eu já falei, já. Todos os objetos é melhor você segurar na mão e botar a mão deles, eu acho. Você acha? Onde você segura. Não, pode ir, é de boa. Vai. É de boa. Vem. Peraí, peraí, Elisa. Eu tô quieto, ele foi forrado. Baixa. Baixa a mão. Mas não vão. Aí. Ah! Porra! Que porra! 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 Mordeu? Mordeu sim, mordeu eu! Mordeu sim, viado! Aí, ó! Não mordeu! Mordeu! Não mordeu! Ele tentou, pelo menos! Não tentou também! Mas a boca dele. Ele tentou me morder, parceiro! Mano, papo de amigo! Eu tô tremendo! Pra tudo! Pra todos os negócios! Por favor, não derrube a caixa, que o bagulho vai ficar sério. Tô falando na moral, a gente tá começando base. Ah, Jesus. Não, você não vai derrubar. Ele agitou o bicho agora. Agora quem vai dar depois tá mano. Eu não vou dar.